E aí, salve galera, Mozo retornando aqui para mais um Mozioada, hoje aqui do domingo, dia 4 de agosto, primeiro domingo do mês de agosto, e vamos lá para as notícias da realidade virtual, começando aqui pelas notícias do PlayStation VR. E a primeira e talvez mais importante delas é que temos agora uma data para No Man's Sky, para a versão VR de No Man's Sky. É um update que chama-se Beyond e está chegando agora dia 14 de agosto, ou seja, daqui a duas semanas, está pertinho e a gente vai poder curtir esse upgrade aí. Eu particularmente não conheço No Man's Sky, tenho até que providenciar uma cópia aqui para mim, porque como vocês sabem vai ser um update, ele vai ser todo jogável em realidade virtual e a galera está esperando muito esse update, é um dos grandes lançamentos aí que a gente vai ter esse ano. Um outro game que também não era VR, né, e agora se tornou, de um tempo para cá se tornou realidade virtual, ganhou um update para isso, foi o Wipeout. E esse game é maravilhoso, é um dos melhores games de corrida, e a novidade que a gente tem para falar para vocês é que ele está disponível agora na Plus desse mês de forma gratuita, para quem é claro, quem é assinante da Plus, ou seja, você já pode curtir esse jogo em realidade virtual. Chegou a sua hora, se você ainda não tinha e assina a Plus, essa é a hora de baixar o game. Ele é simplesmente fantástico em realidade virtual, uma das experiências imperdíveis aí, está lá no meu top 30. Não deixe de conferir, mesmo que você não tenha PlayStation VR, baixa esse jogo, porque mesmo no flat ele é legal, e vai que um dia você resolve comprar o headset aí, já vai ter ele prontinho para jogar na realidade virtual também. E aí, o lançamento oficial que temos para essa semana no PlayStation VR é o game Angry Birds 2 The Movie, chamado também de Under Pressure. Esse game vai estar chegando aí essa semana, a gente vai, se Deus quiser, vamos poder conferir aqui no canal e trazer também o nosso review para você. Diferente do outro game que era exatamente Angry Birds mesmo, esse parece ser mais focado em narrativa, talvez com alguma coisa de resolução de puzzle, não dá bem para saber pelo trailer, mas dá para ter noção que não tem nada a ver com o primeiro, que era aquele Isle of Pigs, né? Desculpa a pronúncia aí, Ilha dos Porcos, né? Então, The Isle of Pigs, meu Deus, não vai sair esse Isle, esqueça isso aí. Então esse é bem diferente do primeiro, que era a chamada Ilha dos Porcos, que é praticamente uma versão VR do game oficial. Aquele game lá do celular mesmo ficou muito boa. Esse agora é mais focado nos personagens, em narrativa. Vamos ver como é que vai ser esse game. E para fechar aqui as notícias do PlayStation VR, uma notícia meio em tom de fofoca, isso aqui foi tirado lá do Reddit. Um usuário comentou que o game Focus on You, aquele da namoradinha japonesa e tal, simulador de encontro, ele está fazendo microtransações, que é um procedimento assim, um tipo de coisa que não é muito legal, não é muito bem visto no mundo dos jogos. Acontece que uma das coisas mais legais que tem nesse jogo é o reconhecimento de voz, e ele parece que ele ocorre, segundo esse cara, ele ocorre por número. Você tem um número de vezes, como se fosse tickets de voz, que você pode usar a sua voz para a japonesinha lá reconhecer. Bem, uma vez que acaba isso aí, você tem que renovar comprando, e é um valor bem caro. O jogo já é caro, absurdamente caro, sem ter necessidade. E aí quando acaba esse ticket de voz, parece que você tem 150, alguma coisa assim do tipo, dá pra você fazer um gameplay inteiro, mas quando você repete, chega lá um pouquinho depois do começo, ele diz que acabou os seus tickets de voz e você tem que renovar pagando mais pra isso. Conduta totalmente, se isso for verdade eu não sei, eu não joguei o jogo pela segunda vez, tem um review aqui no canal, vou deixar o link aqui, mas eu não joguei o jogo de novo, não acho que ele tem valor de rejogabilidade, e se isso realmente estiver acontecendo, é uma conduta realmente muito estranha, né? Até mesmo condenável, vamos dizer assim. Bem, não pude deixar, né, de pensar aqui na minha mente irônica, né, que é até explicado, né, já que não rola nenhuma transação, entre aspas, no jogo, pelo menos uma microtransação financeira teria que rolar, né, para compensar. É claro que isso é uma piada, né, sem graça. Mas enfim, vamos seguindo adiante. Eu vou trazer agora aqui umas notícias para o Oculus Quest, que tem muita coisa esse mês saindo para o Oculus Quest. Primeiro, são vários lançamentos que a gente tem. Agora, dia 8 de agosto, a gente vai ter Ninja Legends chegando para o Oculus Quest. E Ninja Legends é um game que parece ser muito legal, pelo que dá para ver aí do clipe. O pessoal chama, diz que é uma mistura de Super Hot com game de Wave Shooter e tal, Space Pirate Trainer, só que você usa armas de mão, né, tipo, são ninjas e tal, e tem muito lance de câmera lenta. Parece ser bem legal o jogo, quem já jogou gostou bastante, e chega agora essa semana, lá para quinta-feira, tá, vai estar chegando aí.
Uma outra novidade é que o game Red Matter, um dos games que também está no meu top 30 do PlayStation VR, um dos games mais nítidos, mais bonitos que tem, uma espécie de puzzle que ocorre numa estação soviética numa das luas de Saturno, numa viagem, né? Pois é, esse game vai estar vindo para o Quest também, e eles fizeram todo um trabalho de recauchutamento gráfico, dá para ver aí no clipe e tal, mostrando que o game está sendo portado com muita qualidade para o Quest. A promessa dos caras é de que até com mais qualidade gráfica do que o PlayStation VR. Ou seja, esse aí eu vou realmente dar uma olhadinha para ver, é um dos games que eu mais gosto. Gostei do PlayStation VR jogar esse jogo. Acho que essa experiência no Quest vai ser bem interessante. Um outro game que chega para o Quest também é o Time Stall. Esse game parece que ocorre numa espécie de nave ou base espacial. E tem muitas coisas nonsense acontecendo há muito tempo. Parece um jogo bem divertido. Também tem um lance com câmera lenta, por isso que o nome é Time Stall, né? Como se tivesse uma parada no tempo. E você vai ter que resolver puzzles, interagir com personagens curiosos, engraçados, e um monte de situações assim que não fazem o menor sentido. Parece que o jogo é muito engraçado e bem divertido de jogar. Chega também no dia 15. E também no dia 15 um outro port, né, do PC, que é um jogo que a gente já tinha no PlayStation VR, é o Pinball FX 2. VR, né? Que é um game de pinball, vai vir para o Quest também. Esse game também já é conhecido nosso do PlayStation VR. E também, para terminar ainda aqui, as notícias do Quest tem muita essa semana. Silento VR, que é o Silento Untethered, que é a versão para o Quest, vai receber, segundo os desenvolvedores, uma DLC por mês daqui até o final do ano. Todas essas DLCs vão ter um mapa e uma arma. E também o modo multiplayer deve vir em algum momento do segundo semestre, então a galera que tem aí o Silento pro Quest, fica de olho aí que o game vai crescer bastante nesse segundo período do ano, né? Segundo semestre do ano. Vai ser bem legal. Uma última notícia que temos aqui, que serve tanto pro Quest quanto pro Rift, é que um preview do episódio 2 de Vader Immortal, que, cara, o 1 me impressionou bastante, eu tô doido para jogar o episódio 2, são 3, é uma espécie de trilogia, vai ser mostrado agora no evento D23 Expo, que acontece agora na segunda metade de agosto. Então a gente vai poder ter um gostinho aí de como que vai ser. Deve ser um trailer, alguma coisa assim, mas pelo menos já vem imagem, já vai dar pra gente ter uma ideia. E espera-se que seja lançado também uma data de lançamento, mas não se sabe ainda se isso vai acontecer. De qualquer maneira, é um bom sinal de que o jogo continua sendo produzido e vai chegar para nós em breve, com certeza nesse segundo semestre. É isso aí, vamos lá com o sorteio do Sabre com o Mozo. Lá no celular, beleza? Segue aí, Mozo. E aí, salve pessoal, Mozo aqui, só a carinha aqui nessa câmera aqui. Tô aqui no post do Instagram, onde eu tenho 32 pessoas que votaram, né? Que escreveram aqui a hashtag Eu Tenho Estômago de Aço para poder ganhar o Game Sabre. E tenho mais 3 lá no YouTube, eu acabei considerando que ela era pessoal que não tinha Instagram. Vamos lá, então, fica 32 mais 3 lá do Instagram, são os 3 últimos na ordem, fica 35, vou sortear um número aqui entre 1 e 35. Vamos lá, sortear agora, e o número sorteado foi 25, vamos lá aqui, 25, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, César Filho, 27, você acabou de ganhar a chave do game Saber, né? Parabéns, e é isso aí, vou estar entrando em contato com você. Aliás, peço para que você mande um e-mail aí, eu vou te responder por aqui, pelo Instagram, vou te mandar pelo Instagram, ok? Tentar entrar em contato direto com você e te mando essa chave. É isso aí, parabéns mais uma vez e seguimos o vídeo aqui adiante. É isso aí, parabéns ao sorteado, que aproveite o jogo. Muito, né? Treine bastante aí para enfrentar a cinetose, já deixa aquele comprimido de Dramin do lado, né? Não, tomara que você seja uma pessoa de estômago forte para poder aguentar jogar esse jogo. Ele realmente dá um pouquinho mais de cinetose que o normal, mas é um jogo legal. Desde que você encontre gente para jogar. Qualquer dúvida, estou deixando review aqui no canal também para vocês darem uma olhada. Volto a lembrar para vocês também dos membros aqui do canal, galera que, né, apoia, patrocina aqui esse canal. Um grande abraço para todos eles, né?
É prazer enorme tê-los como afiliados aqui do canal. E se você quiser também, aperte aqui no botão azul para saber as condições e os vantagens, o que, que você vai ter, ok? E dê uma conferida aí para ver se vale a pena ou não. Bem, é isso, era o que eu tinha para a semana. Espero que vocês tenham gostado, espero que tenha sido útil para vocês. Semana que vem eu volto com mais notícias do mundo da realidade virtual. Encontro com vocês ao longo da semana nos reviews, nas lives, né, que se tiverem, nos vídeos especiais, enfim, o que sair durante a semana, a gente vai conversando aí nos comentários, no Facebook, ok? Aliás, bem lembrado, eu tô com um perfil próprio no Facebook agora aqui do canal, onde eu vou fazer lives do Oculus Quest no futuro, assim que tiver uma quantidade legal lá de gente para ser notificado, né? Então, muito em breve eu vou estar fazendo essas lives lá. Tô deixando aqui o perfil, primeiro link da descrição, tá? Não deixem de me adicionar lá no Face, esse perfil profissional do aqui de YouTuber do canal, tá? Para poder acompanhar as lives do Quest. Quem tiver, claro, interesse nisso aí. É isso aí, pessoal. Um grande abraço. Valeu, até a próxima aí. Fui! Our differences and work together. Are you freaking kidding me? For the players. Apocalyptic planet? Why not lose yourself on a premium contemporary space cruise? Climb aboard the Fantastic Leap, Earth's only crowdfunded luxury escape cruise. Under the steady hand of our captain, you can sit back and relax thanks to TimeStall, our cutting-edge safety protocol. In the unlikely event of an emergency, our volunteer TimeStall safety human will be working tirelessly outside the flow of time to protect our ship and our captain from any potential travel hazards. Aboard the Fantastic Leap, you can let go and unwind with confidence, knowing that our crew is working around the clock to make sure you arrive at your destination relaxed, rejuvenated, and best of all, alive. So why not leave the hassle and toxic stress of life on Earth behind and chart a course for relaxation as you set sail toward a new life of leisure and luxury. Don't waste another second. Become a premium backer now and enjoy the finest space travel experience global crowdfunding can buy. The Fantastic Leap. What could go wrong?